Olá, no ar mais um programa Auge Brasil. E hoje, motoboy, profissão perigo. Glamurosa, a festa. Boiadeira Ana Castela se apresenta na região. E também conheçam o Bazar de Verão. E retomando os eventos de 2023, o Esporte Clube Barbarense traz à festa a Glamurosa. E sustentabilidade. Juliana Freitas nos convida para conhecer o Bazar de Verão.
loja, né, que vende peças novas, e o desapego delas, né, porque são peças de marcas, de qualidade, com a Dani também, com a Juliana Freitas, com a Patrícia Nicoletti, e a gente teve a ideia de fazer um bazar sustentável, né, com peças novas e usadas, porque hoje em dia é o que está na moda, né, reutilizar. Apesar das pessoas terem um pouco de preconceito ainda, ainda é muito legal. Eu acho bem legal pro mundo, para tudo, né? Correto, e sem contar que economicamente ele facilita bastante, sim, né? A gente, hoje tá tudo muito difícil, muito, não é mesmo? Muito difícil, e são peças de qualidade, com preço bom, e eu acho que tudo que agrega essa... melhorar o mundo, tudo, né? Acho que é legal, né? E bacana. Tem peças muito legais. São peças que, são peças que você não encontra hoje e, às vezes, super estilosa, com estampas bem legais. Peças exclusivas, né? Exclusivas, isso mesmo. E mulher que gosta de trocar de roupa o tempo inteiro, sim, tá sempre tirando foto. É muito interessante ter aquela variação de roupa, sim, né? Sim, as mulheres gostam, né? Correto. De estar diferente, né? Isso. E a loja vai até quando, esse projeto? Então, vai até o final do mês, até... E pela primeira vez se apresentando na região, a boiadeira Ana Castela, no Chapéu Brasil, em Sumaré. E também teve a apresentação de outros artistas regionais. Denise, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Graças a Deus, você. Tudo ótimo. Denise, como que está essa expectativa de trazer um show pela primeira vez aqui em Ana Castela e esses artistas regionais? Como é que tá? O pessoal está tudo na expectativa, todo mundo muito feliz, todo mundo muito empolgado, né? Esse palco aí maravilhoso, que passa todo tipo de artista. Você tem mais público mais jovem ou todos os públicos? O repertório nosso é para todos os públicos, né? A gente tem a música sertaneja universitária, né? Tem os modão também, né? Então a gente tem três repertórios, né? Que atende todos os públicos do sertanejo. Vai deixando a casa toda com...
Velocidade, responsabilidade. Eles arriscam suas vidas para cumprirem seus deveres. São eles, os anjos que vivem sobre duas rodas, os motoboys. E eles relatam seu dia a dia e suas lutas diárias. Jonathan, há quanto tempo você está no ramo de motoboy? 3 anos. É muito arriscado a vida de motoboy? É, um pouco arriscado, hein? Dificuldade, não é fácil não. Dia de chuva é pior ainda? Pior ainda, aí vem sofre. E como que é o dia a dia de vocês, os motoboys? Ah, o dia a dia nosso, né? Que nem eu acordo cedo, 5 horas da manhã, tomo um café, pratico meu esporte, meu atletismo, aí vou embora, tomo banho, venho pra cá, 9 horas. Trabalha até 2h30, o menino entra 10 horas, vai até as 2h30. O dia a dia nosso é esse, essa rotina. Aí tem uns que trabalham à noite, eu não, né? Às vezes eu vou na 9h, mas que nem o Lucas trabalha na outra restaurante. O Francis trabalha à noite também. A rotina nossa é essa. E o Auge Brasil fica por aqui. Você tem algo interessante para nos mostrar e gostaria que estivesse aqui no nosso programa? Entre em contato conosco ou com a nossa produção. Até mais!